Vai, vai. Esse é o nosso andar. Estamos perto. Leva tempo pra tirar por uma equipe de busca subir no prédio. Por que você acha que eu troquei de quarto? Se você pode se mexer, convicto, por que precisa de nós? Atravessar o salão é mais fácil que atravessar a rua. Vem aqui! Vem, Rex. Cadê o carro? Carro? Não podemos ir na rua. Tá lotado de militares chineses. Ah, isso é simplesmente perfeito. Quem são os VIPs? Eles são gente muito importante. A mulher e o marido. Vamos tirá-los sãos e salvos. É tudo o que precisam saber. Sou a Hannah. Esse é o meu marido. Obrigada por vir. Desculpe, senhor. Senhora, vocês falam a minha língua? O senhor está bem? Consegue andar? O meu marido está ferido. Precisa descansar. Negativo. Sem descanso. E helicópteros no telhado. Saindo já. Aí nós subimos. O quê? Pode ficar. Eu sei pilotar. Queira ou não queira, o plano é esse. Tem outra opção, sargento? Estamos roubando helicóptero agora. Acabou aí. Meu marido precisa de cuidados. Toda essa violência? Onde isso vai chegar, sargento? Não foi isso. Que bom que você veio, sargento. Estou muito feliz por você estar aqui. Vambora! Anda! Vai! Vai! Vai, vai! Se abaixa, fica junto. Vamos lá, hacker. Funcionar, tamo fudido. Não tem muita escolha agora. Liberem o caminho. Senhor, senhora, esperem aqui. Beleza, vamos subir. Sargento Hacker, proteja o helicóptero.
agindo. Vai, verifique, Hacker. Todo mundo a bordo, agora! Vai, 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 anda. Vem! Vem! Sem sair, vai, vai, vai! Não tem muita cobertura. Porra, merda de ideia, Covid! Foda-se! Positivo, atirando! Saída alternativa. Câmbio. Entendido. Aguarde. A gente está tão ferrado. Lápide, encontre um caminho até o rio. Estamos trabalhando na infiltração. Na escuta? Entendido. Desligo. Vamos nessa. Vamos embora daqui. Coisas de não claustrofobia? Mark, não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. É boa pra cacete. Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker. 30 minutos. Escuta o lado de 4. Aquilo que eu tô pensando? É assim que se faz. Fortaleza, lado de 4. Repita a última mensagem. Repetindo. Não é possível manter a posição atual. Desvio não é possível. Vocês têm 30 minutos para voltar pro navio. Fortaleza desligando.
ameaça. Descendo a rua principal. Thank you.
atravessa! Corre, Hacker! Olha lá! Tô pronto. Vamos já estreando! Cadê o Damasco? Cadê o Acho que dá. Acho que nós despistamos. Acabou? Acho que sim. Estamos atrás do bloqueio. Acho que nós estamos sim. Por aqui. Estamos quase no rio. Nossa, isso é uma zona de guerra. Que porra tá rolando aí embaixo? Anda! Cacete, tá virando uma guerra civil. Cara, o lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Bom, por aqui. Por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda pra chegar ao rio. 他们是自己人，我们留在这观察情况。Americanos e Potter, vocês podem nos ajudar. Chega aqui. Tá de olho, Hacker. Relaxa, Pac. Esses não estão com nada. Como vai? De Roma? Isso sério. Okay. Sai de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de Shang têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo pro rio. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Esse povo está revidando. Mas as forças do Shang nos superaram. Estamos encurralados. Você pode nos ajudar. Fica aqui. Vamos lá, Hacker. Anda logo. Precisamos de explosivos para penetrar a blindagem. O nosso tempo. Nada bom, eu acho. Vamos acabar com ele e achar um jeito de sair da cidade pelo rio. Aquela patrulha blindada tá no nosso caminho. Vamos dar uma olhada lá de cima. Então, aquele prédio. Vê se tem alguma coisa de útil lá. Estamos fazendo fogo.